Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato. Olá, bom dia, bom dia, bom dia! Estamos começando o seu, o meu, o nosso Ateliê TV e começando mais uma semana com muito artesanato, com muita alegria. Já vá avisando todo mundo que o nosso programa está no ar. E no programa de hoje a Silvana vai trazer para vocês um casaco maravilhoso. Vai contar sugestões incríveis aí para você que ama trabalhar com peças diferentes do inverno. Vai me contar tendências do inverno, vai avisando todo mundo que o nosso programa está no ar. Mas antes, é claro, vou receber a Rita para falar das nossas feiras. As feiras voltaram! Bom dia! Uma coisa boa, bom dia a todos, gente. Vamos falar de feiras. Aliás, ontem eu visitei uma feira super feliz. Como é bom, né? Cheio de gente, cheio de novidades. É isso que nós estamos precisando. Se atualizar. E primeiro nós vamos direto para o Rio Grande do Sul. Vem Artesanal Sul. E o legal é que no espaço maior, com mais professores, mais demonstrações, mais cursos, venda de materiais, a Artesanal Sul já tem data. Anote aí, Rio Grande do Sul. Conta pra gente das novidades. Conta. A feira já tá super adiantada, praticamente pronta, num formato diferente esse ano, doutor. Nós estamos levando a indústria pela primeira vez. Como vocês sabem, a gente estava num espaço muito legal, mas que era pequeno. Sim. Agora nós vamos ter uma área muito maior, com corredores mais largos para todo mundo ficar mais à vontade, com muitas exposições e, claro, com a indústria levando muitos cursos, que é a novidade desse ano. Vai acontecer na FIERGS, na Federação das Indústrias, que já tem um pavilhão apropriado de feiras. E, gente, se entrar lá no nosso site, já está cheio de cursos. Então, para saber tudo o que está acontecendo, acompanha pelo site da WR e nas nossas redes sociais. O legal, né, que a Rita sempre comenta, né, quando a gente fala de uma feira de artesanato, a gente ajuda ao artesão, à indústria, fomenta o mercado de artesanato de toda a região. Então a gente está falando do Rio Grande do Sul, que é um estado onde tem muito artesanato. E aí quem não consegue vir até a Mega Artesanal, que é o sonho de consumo, acaba vendo um pouquinho de cada coisa na Artesanal Sul. Alô, Rio Grande do Sul, anota aí, de 29 de junho a 12 de julho, a 2 de julho. Já entramos no mês de junho, ou seja, falta pouco para começar a nossa primeira e tão esperada feira de artesanato há mais de 2 anos. Acabou o Artesanal Sul, a gente vai fazer uma viagem longa até Recife, porque depois da Artesanal Sul, no mês de setembro, vem aí a nossa querida Artesanal Nordeste, hein? Delícia, né? Já tô sabendo que você já tá com um grupo. Caravana! Uhul! Uma caravana, aliás, muita gente perguntando sobre caravana, a gente tem indicado, Dotan, porque algumas regiões já têm grupos formados. Sim. E outros estão se formando. Gente, Artesanal Nordeste também já começando a colocar os cursos no site, que os cursos a gente depende dos expositores que nos passam essas grades, né, em todas as feiras, mas já tem curso no site da Artesanal Nordeste, muitas exposições também, um espaço que todo mundo sabe que é um espaço muito gostoso. Então, de 1 a 4 de setembro estaremos no Nordeste. E o legal, né, eu estive na Artesanal Nordeste, assim como na Sul, no Nordeste mesmo, as pessoas sentem muita dificuldade de encontrar os materiais que na grande maioria estão em São Paulo e o frete não é tão barato para o Nordeste. E aí o que eu percebo das pessoas, Rita, que elas aproveitam que muitos lojistas grandes de São Paulo, as indústrias vão para a feira e aproveitam para comprar bastante material sem o frete. Então tem essa observação para aproveitar, né? As próprias lojas locais se abastecem muito mais para a feira, vão mais preparadas para receber aquela quantidade grande que a gente tem de caravanas visitando a feira. Muita gente do interior, de outras capitais, porque Recife estrategicamente, né, está numa localização que a logística permite vir muita gente de outras capitais também. Isso é muito bom. Vem gente de Natal, vem gente da Paraíba, vem gente da Bahia, enfim. Artesanal Nordeste, um pouquinho da artesanal
no nosso querido Nordeste, que é rico e muito em artesanato. E depois, é claro, a Mega Artesanal, você de São Paulo, interior de São Paulo, outro estado, anote na sua agenda e se programe para vir passar os 4 dias da Mega Artesanal. As vendas, venda de ingresso e todas as informações, não só sobre a Sul, Nordeste e Mega, estão sempre no site, né, Rita, para o pessoal se atualizar, né? No site da AWS São Paulo. Use sempre o site, porque ali tem horários, tem caravanas, atendimento de caravanas. Em todas as feiras, nós vendemos antecipadamente ingresso para caravanas. No caso da Mega, também vendemos ingresso antecipado para o grupo. Então, já estão à venda. Inscrição para lojistas, né, que podem entrar qualquer dia da feira, faça o seu cadastro. Então, assim, tudo que você precisa saber das nossas feiras, wrsaopaulo.com.br. Muito fácil. Tá elegante demais, a Rita. Como tá linda, a Rita. Eu acho que ela já tá no espírito que as feiras estão voltando. Estamos todos nós animados, ansiosos e sempre com a organização e o capricho que a Rita faz todas as feiras, recebendo nós, expositores, e vocês, artesãos do Brasil inteiro, com muito respeito, com muito carinho e com muito amor. Esse sorriso, ela tá sempre lá, quando abre a feira e o pessoal vai tocando aquelas musiquinhas, a gente sou vai a primeira. Entrando. Ai, que delícia, hein? Sou sempre a primeira. Só lembrando, daqui a pouco tem a Silvana, toda esquina, que é blogueira, com uma peça maravilhosa. Vou mostrar a peça da Silvana para segurar nossa audiência, mas eu quero lembrar dos produtos da Rede Lise, né? Mostrar imagens do que a gente pode fazer com os produtos da Rede Lise. E muita gente me pergunta, Doutor, onde que eu encontro os produtos da Rede Lise? Vocês encontram nas lojas de todo o Brasil, então você que está acompanhando o nosso programa, pode visitar o site redelise.com.br. São 14 endereços que são as Rede Centers, né? São as lojas que vendem os produtos da Rede Lise, mas você, para nossa alegria, que está acompanhando o nosso programa, poderá acessar o site agora mesmo, redelise.com.br. Coloca lá o seu cupom Ateliê na TV. E o interessante, o bacana do site da Rede Lise é que temos mais de 700 vídeos. 700 vídeos ensinando como utilizar essas resinas, ensinando a utilizar borracha de silicone, centenas de pigmentos e muitas novidades. Então você que está acompanhando o nosso programa, quer entrar no mercado de resinas, quer aprender a fazer peças diferentes, acesse o site da Rede Lise para conhecer um pouco mais desses produtos aí. Parabéns à Rede Lise, estamos cada vez mais assim se adaptando e conhecendo mais esses produtos. Essa mesa mesmo maravilhosa está aqui no nosso cenário. Então acesse o site redelise.com.br para conferir todas essas novidades. Mandar um beijo para todo mundo lá da nossa Rede Lise. Tudo bem, Silvana? Tudo bom, dia, bem-vinda mais uma vez. Obrigada, é um prazer enorme estar aqui de novo. Sempre muito bom estar aqui com vocês, ainda mais, né? Acompanhando toda essa questão do artesanato, a Rita falando da Mega, as feiras que voltaram com tudo. É muito bom, né, gente? A gente poder voltar nesse contato, esse convívio com as pessoas no mundo real, né? Tempo, né, Silvana? Muito tempo. Assim, eu falo que eu não recuso nada. Me convidou, já tô lá, já tô de mala pronta, porque a gente ficou muito tempo trancado dentro de casa. Me fala um pouco da peça, Silvana, até porque agora a gente está entrando no inverno, muita gente já preparando as peças, seja para uso ou para venda. Me conta um pouquinho dessa peça. Sim, é hora de vender agora, né? Essa peça, gente, olha, ela parece assim uma peça super difícil, né? Porque ela tem todo esse trabalho e ela é uma peça muito fácil. Inclusive, eu queria falar que quando você pegar esse tipo de fio, que ele é matizado, que tem várias cores, você nem precisa ficar quebrando a cabeça muito com elaboração de ponto e construção da peça, porque o próprio fio vai dar esse efeito para a peça. Então, quando a gente pega um fio liso, que nós vamos usar o ternura, né? O ternura, ele tem tanto matizado quanto liso. O liso, você tem a possibilidade de trabalhar os pontos, porque eles vão ser evidenciados, você vai ter muito mais evidência. Mas esses que são matizados, se você pegar uma peça e fazer uma peça reta, de ponto alto, você vai ter um efeito maravilhoso, vai parecer que você trabalhou por horas, vai super valorizar a sua peça. E é simples. Olha que legal, né? O novelo já dá essa nuance de cores. Já a gente vai falar do ternura, que é esse produto que ele tem um caimento, Nossa, né? Ele tem um toque delicioso. Maravilhoso, né? Você vê
você pega a peça pronta, né, que nem essa peça que eu fiz, parece que ela é uma peça super estruturada, uma peça pesada, mas ela é uma pluma, gente, ela é muito leve, delicado. É muito delicioso e esquenta. Esquenta gostoso, uhum. Né, a gente percebe, dá pra perceber, né, olhando a peça. Sim. Aqui. Depois a gente vai mostrar as outras peças que gentilmente a Silvana trouxe aqui, mostrando que o inverno tá com tudo. Inverno é só circo, com muitas opções. Bora para nossa aula. Peça Bora. Fácil para quem está começando? É fácil para quem está começando. Você não precisa se preocupar com construção da peça, porque ela é muito simples. Então, ela é uma peça para iniciante, tá? Você que nunca fez uma peça de vestuário, essa peça é ideal para você, porque você vai ter que tirar pouquíssimas medidas e fazer só uma construção de ponto alto e uma variação, uma pequena variação de ponto alto na manga e depois encerra com ponto baixo. Então, ela é uma peça super simples para você que está começando, para você que vai fazer para vender, porque é aquela peça que você faz assim, ó, rapidinho. Então, para você que faz para vender, para você que está começando, para você que já faz há muito tempo, vai fazer mais rápido ainda. Oba! Bora? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o meu novelinho. A gente vai trabalhar com uma agulha bem grande, tá, pessoal? É uma agulha de número 8, que é o quanto maior a agulha, mais leve, mais macia o toque, melhor ela vai ficar, tá? Então, certo. Maior a agulha para vestuário, maior é o conforto que você vai ter na hora que você vestir a peça. Esse novelo, ele já vem com o Easy Pull, que é essa tecnologia maravilhosa aqui, ó, que a gente tem para facilitar a retirada do fio do miolinho aqui do novelo, né? Então, isso facilita muito, porque o novelo não fica rodando, né? Você Sim. não vai ficar perdendo ele, então facilita muito. Eu vou fazer uma amostra, tá, gente? Essa peça que eu fiz, ela veste o GG confortavelmente, tá? Então, você vai fazer para essa peça, você vai trabalhar 96 correntinhas. Eu vou fazer uma amostra com 20 correntinhas, tá, ó? Então, é só as correntinhas, mas a gente começa pela base da blusa. Então, a gente vai começar pelo barrado da blusa, que são as 96 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu vou fazer uma amostra com 20. É importante que seja número par, porque a gente vai ter que fazer uma divisão ao meio e depois a outra metade dividir ao meio novamente. Então, para que fique a contagem fique certinha, sempre em número par, tá? Então, você vai tirar a medida do seu busto. Essa medida você vai fazer em correntinhas, tá? Então, se deu 90 centímetros, deu mais... Vai, 90 centímetros, você faz 90 centímetros de correntinha, conte as correntinhas para dar um número par, tá? Então, se der, por exemplo, 89, mais uma, 90. Deu o número par, tá? E aí você vai subir, depois que você atingiu a medida que você precisava, segura aonde você fez a última correntinha e faz mais três correntinhas. Uma, duas, três, tá? Três correntinhas. Aí você conta uma, duas, três, quatro, que é onde você está segurando. Na quinta correntinha, você faz um ponto alto. E aí, trabalha um ponto alto para cada elo desta correntinha, tá? São, no meu caso, na minha amostra, 20 correntinhas. Eu vou trabalhar contando com aquelas três correntinhas que eu fiz para iniciar o trabalho. Eu vou trabalhar 20 pontos altos. Naquele tamanho que eu fiz, né, que eu trouxe aqui para mostrar para vocês, são 96 correntinhas, tá? Então, eu trabalhei 96 pontos altos. Aqui ela está trabalhando em 20 para simular uma peça menor, exato, que fica mais difícil mostrar uma peça maior. É, até para não ficar cansativo para o pessoal lá de casa ficar vendo, né? Porque imagina eu fazendo aqui 96 pontos altos, fica cansativo. Então, para o pessoal, para a gente deixar o passo mais dinâmico, Mas a gente faz miniatura. Mesmo sendo uma peça grande, né? Você falou que veste G até, né? É. A gente consegue fazer num dia, né? São aquelas peças que vocês, professores... Tem aprimorado, tem. Porque ficar pronto no mesmo dia dá para vender por um preço legal, porque Exato. Não demorou tanto tempo para preparar. Você ganha Essa no tempo. É a tendência, né, Silvana? Você ganha, você acaba tendo o seu lucro, né, a gente, o artesão acaba tendo lucro no ganho de tempo, Sim. porque tempo é dinheiro, né? Então, é se você consegue fazer, e consegue mesmo, tá, gente? Porque eu fiz essa blusa ontem,
à noite. Olha que rápido, né? Então eu terminei ela ontem à noite e é muito fácil. Porque, olha, além de tudo, o fio, olha como ele é um fio espesso, né? Ele é um fio mais gordinho. Ele é super leve, mas ele tem uma espessura boa. Então eu faço uma carreira já de pontos um altos, grande. Eu já tenho dois dedos de carreira de medida. Então, e a agulha também ajuda. E é uma super tendência. Essa é qual o tamanho de agulha? Com que tamanho de agulha eu vou poder preparar o casaco ternura? Agulha número 8. Ah. Essa daqui é uma agulha de número 8. Mas caso tem pessoas que não se adaptam muito. Tem pessoas que gostam de agulha mais fina. Eu falo que a agulha é o seu instrumento de trabalho. Então, você vai escolher aquilo que se adapta a você. Se você gosta de trabalhar com número menor, trabalha com número menor. Ô Silvana, tô aproveitando que o nosso câmera Toninho tá bem de perto. Uhum. E tem gente que tem dúvida de como segurar a agulha, por incrível que pareça, né? É. O jeito que você segura, porque a gente segurando a agulha de uma maneira errada, depois de 15, 20 minutinhos, começa inclusive a ter dores nas mãos, o que é comum. Sim. O que que você indica? Eu vejo que você segura com três dedos ela, sim, né? Só para o pessoal ter uma... Quem está começando, né? Em respeito a todos que estão começando. Olha só, eu vou segurar de um jeito que com certeza vai dar dor no pulso de quem estiver trabalhando e vai dar dor aqui, ó. Ótimo. Se eu segurar desse jeito aqui, ó, quando eu faço isso aqui, olha o meu dedo como ele fica tensionado. Dá para perceber. Tá vendo? Ó, olha isso aqui. Isso aqui eu vou fazer o quê? Eu vou estar judiando do vai meu machucar. Nervo aqui. Exato. Enquanto que se eu pego assim, ó, como se eu pegasse uma caneta para escrever... E a mão sempre relaxada, tá, gente? Tem gente que fala assim, ah, eu faço, meu ponto é muito apertado. Porque você pega e parece que você tá com raiva da agulha, ó, não faz olha, isso. Olha que imagem perfeita, ó. Então, olha, o ideal, só para explicar pro pessoal, é pegar leve. Pega então... leve, ó, delicado. Tenha carinho com a sua agulha. Então, ótimo, ó, pega delicado. Não precisa apertar, ela não vai fugir de você. Ó, e ó, ó, você vai fazendo isso aqui. Eu não tô tensionando nada na minha mão, nenhum dedo, nenhum nervo. Nada, o pulso tá olha livre. Olha que legal. E essa borracha de silicone, né? Ajuda muito, ela, tá? Ela esse deixa tipo mais de agulha ajuda sem bastante. Sem machucar, né? É, a gente tem essa, a gente tem um conforto do emborrachado, né? As agulhas da Círculo tem assim, emborrachada, tem a com madeira, tem a mais fininha. Mas eu sempre recomendo essa, que eu tinha muita dor aqui. Importante. E o seu dedão tá na parte reta da agulha, parte né? Reta tem aqui, tem uma parte reta. Aqui, isso, olha que legal. Ó, você pega aqui e pronto, ó. Você apoia o dedo aqui, legal, e segura aqui, legal, ó. Legal. É legal a gente mostrar isso, que eu sei que tem gente com dúvidas. Às vezes parece uma coisa simples. Pra e tem gente que tem... Pra quem já tem, pra quem já trabalha, é uma coisa assim. É uma coisa quase que automática. Mas como a gente tá falando pra pessoas que estão... De repente, querendo se aventurar, sim, né? Sim. Então já legal, começa da forma certa, né? Ótimo. Deixa eu me perdi não, né? Eu fui fazendo e não falei pro pessoal de casa. Tamo junto. Empolguei, né? Então, ó, terminei a carreira com todos os pontos altos que eu precisava. Nas próximas carreiras, em todas agora, daqui pra frente, você vai iniciar sempre da mesma forma. Então vai subir três correntinhas, duas, três... Três correntinhas e vai trabalhar ponto sobre ponto, tá? Então, quando eu digo ponto sobre ponto, é ponto alto sobre ponto alto. Então, você vem aqui na cabeça do ponto alto da base, ó, coloca a sua agulha, ela entra com facilidade, tá? Porque a gente tá trabalhando com uma agulha bem folgadinha e faz um ponto alto. E aí, você vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto, sempre tomando cuidado de ter a mesma quantidade, tá? Começou com 100 pontos, termina com 100 pontos, tá? Todas as carreiras vão ter que ter os 100 pontos. E aí vai trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Não vai mudar mais agora. Olha como é uma peça simples. Agora, um ponto só, né, no caso. É um ponto só. Agora a gente vai trabalhar ponto alto sobre ponto alto em carreiras de ida e volta até chegar na altura da cava, onde a gente vai fazer as divisões e preparar a parte da frente... E a parte das costas para poder terminar e costurar e colocar a nossa manga, tá? A manga tem um diferencial de pontos, é onde nós vamos mudar o ponto, que ela tem um trabalhinho um pouco diferente. Mas é só uma variação, tá? Você que está iniciando agora, está começando agora, na manga é só uma variação do ponto alto também. Já já vou mostrar a manga, vou só mostrar novamente a peça, um casaco lindo, maravilhoso. E um diferencial desse casaco... É que a professora Silvana trabalhou com o ternura. E agora é hora da gente mostrar
que são 31 cores do Ternura. Eu sei que você que está acompanhando o nosso programa está louca e louco para preparar suas peças de inverno e nada melhor do que um fio diferenciado. Nós estamos vendo as cores lisas e também o Ternura traz para vocês essas opções de novelos já com várias opções no mesmo novelo. Então quem está chegando agora está se encantando com a maciez que o fio Ternura traz para todos vocês, com 31 opções de cores. Então você que está assistindo o nosso programa, já está pensando em preparar os seus casacos, ou até mesmo cachecol, vamos perguntar para a Silvana se ela indica o Ternura para cachecol, para gorro, para outras peças também. Vamos aproveitar que a própria Silvana está aqui e pedir dicas e sugestões de peças que podemos utilizar com o fio Ternura. Eu quero repetir para todos vocês, é lançamento, é novidade que somente a Círculo traz para vocês. E no site circulo.com.br você vai ter acesso a receitas e gráficos gratuitamente. Então visite lá. Lá você vai aprender a trabalhar com casacos, com cachecóis, entre outras novidades. Círculo.com.br. Mandar um beijo para todo mundo lá da Círculo, acompanhando sempre o nosso programa. Agora eu quero falar de Águas de Lindóia, é você que está acompanhando o nosso programa. Se você ainda não se inscreveu, ainda dá tempo, hein? De viajar e participar do nosso maior festival de cursos de artesanato. É o de Águas de Lindóia. Lá vocês terão, olha que legal, hein? 25 cursos. Mas, doutor, que cursos que a gente vai fazer em Águas de Lindóia? Tem curso de pintura em tecido, tem curso de boneca, tem de patchwork, tem, é claro, de tricô, crochê, bordado. E você que irá participar dessa viagem inesquecível, ai, que saudade das nossas viagens, você que vai escolher quais serão os 8 cursos que você irá fazer. Então, prestem muita atenção, porque nesta segunda-feira, hoje, quem entrar em contato pelo WhatsApp, eu vou deixar o WhatsApp bem grande, vai ter uma condição para lá de especial, para poder voltar a viajar conosco. A data já está confirmadíssima, do dia 23 até o dia 27 de novembro, estaremos no Hotel Majestic em Águas de Lindóia. Nossos ônibus sairão do aeroporto de Congonhas, do aeroporto de Guarulhos, da rodoviária do Tietê e da Barra Funda. Então você que está nos assistindo agora no Rio de Janeiro, a turma de São Paulo, o pessoal do interior, da Baixada Santista, todos vocês estão convidados para passarem 5 dias de muita, mas muita alegria, de muito artesanato. Só de viajar já vale a pena. Quando você viaja, não precisa cozinhar, lavar, passar, o quarto está sempre arrumado. Então venha fazer parte da nossa viagem. Olha a Tota, olha a Sueli, olha a Thelma, as meninas e, claro, a nossa Marina de Campinas, linda, maravilhosa. Então entre em contato hoje pelo WhatsApp e se inscreva para uma viagem para você. Isso é muito legal, a gente preparar as nossas viagens, se divertir, ser feliz. Vamos voltar aqui no mesmo ponto, né, Silvana? Uhum. Tem muita gente chegando, né? Sim. Então, só para lembrar o pessoal, você fez 20 pontos, não é isso? Na nossa amostra, eu fiz 20 pontos, né? Mas a peça que eu tenho aqui pronta, que veste, é mesmo um P, tá? Porque é um casaco conforto. Então, certo. Ela fica um oversize mesmo, não tem problema. Então, nessa peça, eu trabalhei 96 correntinhas e trabalhei 96 pontos altos. Ótimo. Na minha amostra, eu trabalhei só 20, porque eu vou fazer uma miniatura aqui agora, tá, uma brincadeira. Perfeito. Tá? Então, eu trabalhei, nesta minha miniatura, eu trabalhei 4 carreiras. Na minha peça original, eu trabalhei 18 carreiras de ida e volta de 96 pontos altos, tá? Aí eu fiz o quê? Cheguei na altura da cava. Quando eu cheguei na altura da cava, eu dividi ao meio. Então, eu tenho 96 pontos altos, eu vou ter 48 pontos altos para a parte das costas. E vai me sobrar 48, que eu vou dividir em 2, que é para a abertura aqui na parte da frente, tá? Então, eu vou ficar com 24 de um lado e 24 do outro. Então, eu trabalho aqui, ó, venho direto, 24... O meu é 20, então fiquei com 10, 5 e 5. Mas você vai trabalhar 24 pontos altos e vai começar a trabalhar a carreira de ida e volta nesses 24 pontos altos, tá? Então, ó, vem, trabalha ponto sobre ponto da mesma forma, tá? O desenho ele vai se formando com o fio que é matizado. E aí você vai trabalhar por 12 carreiras para fazer a manga, tá? São 12 carreiras de ponto alto
No caso dessa primeira parte, 24 pontos altos. Vou mostrar aqui para vocês como que eu fiz. Eu vou fazer só três, porque como eu disse, aqui a gente tá fazendo só uma amostrinha. Porque, tá vendo como é fácil essa peça, doutora? E eu tô vendo que enquanto você vai trabalhando, né, crochetando, ela já vai mudando as cores, né? Esse é um grande diferencial de ternura, o que facilita, né, na composição de cores. É, enfim, na hora de você escolher os seus modelos. É aquilo que eu estava falando, parece que você fez um trabalho super difícil, né? Emendou várias cores, pensou... Não, você não precisa pensar nada. O fio faz todo esse trabalho para você, ele vai te dando todo o desenho. Então, ó, você vai trabalhar aqui 12 carreiras, né? Onde eu tô aqui? 12 carreiras, né? E de 24 pontos altos. Arremata seu fiozinho. A gente vai trabalhar por partes. Arremata, faz o seu arremate, dá um nozinho bonitinho para não soltar, tá? Sempre cuide muito bem dos arremates para você ter uma peça que o cliente, principalmente se você estiver fazendo para vender ou para presentear, não vai encontrar nenhum defeito, não vai ter perigo dele desmanchar na mão do cliente. Então, arremate direitinho. Aí agora você vai trabalhar a parte das costas, tá? Ó, então temos aqui uma lateral, a gente vai trabalhar a parte das costas. Nas costas, no tamanho original, são 48 pontos altos. E eu vou trabalhar só 10 aqui. Então você vem aqui, ó, do lado onde você parou de trabalhar aqui, ó, do ladinho, tá, ó, parou de trabalhar aqui. Então você vem aqui do lado. Nesse primeiro ponto, você já começa a trabalhar, tá? Então, ó, é só colocar a agulha, pega o fiozinho que você vai começar a trabalhar de novo, puxa. Ele vai ficar com essa sobrinha, ó. Essa sobra, você vai escondendo nas correntinhas, ó. Então, eu faço isso aqui, ó. Passo por cima da agulha, uma laçada, uma correntinha. Agora, ele já está do lado de cá, segunda correntinha. Para a terceira correntinha, eu levo esse fiozinho para lá, terceira correntinha. Assim, eu já faço um arremate aqui, que eu já posso cortar aqui, que o meu fio não vai soltar e ele já fica com o arremate de início, ó. Já tá o meu ponto alto aqui prontinho, tá? Então a gente já vai facilitando também o trabalho. E aí ponto alto sobre ponto alto. Aqui eu vou fazer só 10, mas você vai fazer 48, tá? Eu já tenho uma aqui prontinha, pequenininha também, ótimo, tá? Ótimo, só pra mostrar pro pessoal. Só pra mostrar. Perfeito. Para o pessoal que é igualzinho. Como que vai ficar na hora que você terminar de fazer as três partes, tá? Ó, a sua peça, ela vai ficar desta forma aqui. Ó, consegue ver, ó. Tá aberto aí. É, ó. Ó, então, aqui, isso aqui é as costas, onde nós temos 48 pontos altos, na real, né? Aqui é só uma virtual. Sim, é só uma menorzinha, né? Aqui, como se fosse uma boneca. É uma boneca. Isso aqui é para o amigurumi. Você faz uma para você e uma para o seu amigurumi. Aqui é a parte da frente, né? Uma lateral da frente e aqui é outra parte da frente. Quando a gente dobra aqui, ó, a gente já forma o nosso corpo do casaco. Um coletinho. Olha, já fica... tem inclusive essa opção. Se eu não colocar a manga, é um colete. E fica muito bonito, tá, gente? Porque eu fiz ele nessa parte aqui, aí eu vou provando, porque eu sempre faço as peças que caibam em mim. Sabe. E aí eu vou provando, aí eu provei e falei assim, nossa, eu deixaria fácil como um colete. É, também é uma sugestão, claro. Ó, você vai terminar aqui, né, ó, você vai terminar a carreira aqui. Você já pode, inclusive, nós não vamos costurar, a gente vai fazer crochê, tá, gente? Então, ó, eu vou deixar aqui, né? Eu vou mostrar aqui o original, porque vai ficar mais fácil para o pessoal de casa. Nem precisa de agulha de tapeceiro, vai com crochê. Não precisa, crochê mesmo. Ó, como a gente trabalhou 24 pontos altos nas laterais, eu deixei para fazer essa dobrinha da gola, que ele mesmo faz sozinho, eu deixei aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 8 pontos sem trabalhar. E depois o restante eu costurei no ombro. Costurei não, né? Eu fiz o crochê. Vou mostrar aqui na pecinha pititica que a gente fez. Então, eu vou deixar dois para fazer uma golinha. Como que eu faço? Eu terminei aqui, então eu vou fazer dois. Eu vou vir aqui, faço um ponto baixíssimo, que é só aquele que a gente passa por dentro do ponto, puxa a laçadinha e pronto. Ó, fiz um ponto baixíssimo. E vou prender três.
você vai deixar aqui 8, tá? Vai fazer 8 vezes isso que eu acabei de fazer aqui. Aí vai colocar a parte das costas de encontro com a parte da frente. Vai colocar ponto encontrando com ponto, tá? Os pontos têm que conversar aqui um com o outro. E aí a gente vai pegar aqui, ó, essa laçadinha do meio do ponto. Laçadinha do meio do ponto com a laçadinha do meio do ponto do outro lado, da outra pecinha. E puxa fazendo um ponto baixíssimo. A mesma coisa no outro. Então, se você deixou ali... 24 menos 8, 16. 16. Então, você deixou 16 pontos. Você vai costurar 16 pontos, tá? Costurar, não. Eu falo costurar, mas não é. Você tá fazendo carreiras de ponto baixíssimo, pegando a alcinha do meio da parte da frente e a alcinha do meio da parte de trás. E olha só que legal, ó. Você vai acabar aqui uma lateral, né? Um ombro. E a gente, você viu que eu não cortei você o fio, não vem, né? Emenda, né? É, esse é o segredo, parece que é uma coisa só, né? Ó, eu não cortei o fio, eu já fiz a costura aqui, né? Aí aqui eu já vou fazer a manga. Já vou de uma vez. A não ser que você vai deixar ele como um coletinho, que fica lindo, tá, gente? Pode deixar como colete. O Doutor falou das dicas, né? Esse fio é maravilhoso, ele serve para você fazer colete, pantufa, meia. Então, com ternura. Com ternura. Pantufa, meia, colete, gorro, cachecol, touca. Você pode fazer todo o que você... Manta para bebê. Esse fio é maravilhoso para manta para bebê. Até porque ele tem um toque maravilhoso. Vamos mostrar de novo que são 31 cores, né? Sim. Muita gente que está chegando agora ainda não conhece. É o fio ternura da Círculo, que vai fazer muito sucesso nesse inverno. Você que está acompanhando o nosso programa, quer conhecer um pouco mais sobre as opções de cores e assim como um pouco mais sobre esse produto aí, que a composição dele é 100% poliéster, a maciez que somente esse produto, que é o Ternura da Círculo, traz para vocês. Lá no site da Círculo, você vai ter acesso a inúmeras peças, muito passo a passo, principalmente você que está entrando no mundo do tricô, do crochê, quer aprender a fazer casaco, quer aprender a fazer gorro, entre outras peças, acesse agora mesmo o círculo.com.br. Lá você vai conhecer o fio Ternura, mais uma novidade que somente a Círculo traz para vocês. Quando você for a uma loja, um armarinho, dê sempre preferência aos produtos da Círculo, porque a Círculo sempre dá preferência para vocês, não só pelos produtos, pela qualidade dos produtos, como trazendo profissionais como a própria Silvana e o time de professores da Círculo, trazendo aprendizado e alegria para todo o nosso Brasil. E falando em para todo o nosso Brasil, vou mostrar imagens de Recife, você que quer ir para Artesanal Nordeste. A Rita falou da Artesanal Nordeste, pois então nós temos uma caravana para você passar dias inesquecíveis em Porto de Galinhas e, claro, em toda Pernambuco. Essas são imagens da nossa última caravana. Ai, que saudade da nossa querida Recife, hein? Lá nós vamos passear, nós vamos visitar a Feira Artesanal Nordeste, vamos também passear pelas belíssimas praias de Pernambuco, a gente acaba fazendo um pet pizza lá no hotel, todo mundo costurando, se divertindo, aí vamos para Porto de Galinhas, que maravilha que é Porto de Galinhas também, além da própria Pernambuco. Então você que quer passear conosco em Olinda, visitar Artesanal Nordeste, participar de uma viagem inesquecível para Recife, é só entrar em contato conosco agora. Eu vou deixar o WhatsApp bem grande, até porque as vagas são limitadíssimas. O voo sai do aeroporto de Guarulhos, aqui em São Paulo, mas se você que está nos acompanhando em outra cidade do Brasil quer participar também dessa caravana, e detalhe, hein, ficaremos hospedados num resort de frente para o mar em Porto de Galinhas. Quer mais? Tá aí o número do WhatsApp para você, quem sabe, garantir uma das vagas para passar 4 dias inesquecíveis. Alô, Recife! Estamos chegando! E depois dessa caravana maravilhosa para Recife, nós teremos Natal Luz em Gramado, que é uma viagem também incrível. Quando você vai para Gramado e Canela no final do ano, toda ela se transforma em Natal. Então a gente vê Papai Noel, a cidade de Gramado por si só, eu amo Gramado, Canela, todo o Rio Grande do Sul em si, muita gente leva o neto, o sobrinho, até mesmo o marido. Então você que está nos acompanhando, quer viajar conosco ainda esse ano
para Natal Luz em Gramado, é bom você entrar em contato o mais rápido possível, porque vagas tanto para Artesanal Nordeste como para Natal Luz em Gramado são limitadíssimas. É uma caravana só, um grupo fechado que acaba indo conosco para Porto Alegre. O voo sai de São Paulo até Porto Alegre e de lá iremos para a nossa linda Gramado e Canela. É claro que a gente vai tomar um vinho, vai comer um queijinho, vai passear, tem cachoeira, olha, é maravilhoso. Uma viagem incrível. Entre em contato hoje e tire todas as suas dúvidas sobre uma viagem onde você vai se divertir, vai se sentir bem, vai fazer amizade para a vida toda. É isso mesmo, novas amigas para a vida toda que amam artesanato como você. Pense um pouco em você, entre em contato, tire todas as dúvidas, não só sobre as nossas caravanas, como também sobre os nossos cursos, festival de cursos de boneca, tem curso só de patchwork, tem a nossa famosa viagem de água de Lindóia. Então entre em contato e, claro, venha viajar e fazer parte da família Ateliê TV. Tem plantão hoje, nesta segunda-feira, nesse número que está na tela aí, o WhatsApp, para que você possa, quem sabe hoje, nessa segunda-feira, não garantir a viagem da sua vida. Detalhe, Natal Luz em Gramado é uma viagem que eu indico para você também. Incrível, maravilhosa. Vamos voltar aqui para a aula, né, Silvana? Que a gente estava falando aqui de peças, né? E você sugeriu gorro, cachecol, entre outras peças. Ah, para peseira, faz um cobertor, é muito delicioso. E manta para bebê, muito, muito bom. Esse fio, ele vai com tudo, tá? Ótimo. Ele vai para tudo. Chegamos na manga, tá? Eu vou falar aqui rapidinho da manga, que é o único diferencial do ponto, é a variação do ponto alto. Então, ó, eu finalizei a costura do ombro, né? Onde eu fiz o ombro aqui. Você vai fazer a mesma coisa dos dois lados, tá? Aí eu venho aqui, ó, na perninha do ponto alto, conduzo e faço um ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas. No mesmo espaço aqui, eu faço um ponto alto. No ponto alto seguinte, ó, você vai ter 12 carreiras de um lado, 12 do outro. Então, você vai trabalhar 24 grupinhos de dois pontos altos. Essa manga aqui, ó, eu vou mostrar aqui pronto pro pessoal, mais detalhado. Olha só, ela é uma manga bem ampla. Dá pra ver aqui, ó? Tá. Olha que lindo o efeito. Grande, do... Né? Olha o efeito do fio, do matizado, que maravilhoso que fica. Então, ela é uma manga bem bufante, ó. Ela é bem ampla. E aí, a gente fecha ela aqui. Eu vou mostrar pra vocês como faz, mas ela é bem ampla. E isso dá um caimento e uma leveza pra peça maravilhoso. E falar que aquece também, né? Aquece, aquece bastante, gente. Parece até que... Ai, essa blusa tá toda furadinha. Aquece, vai por mim que aquece. Você coloca rapidinho, você tá aqui, bem aquecida. Então, você vai trabalhar assim, ó. Pra cada perninha do ponto alto, você vai trabalhar dois pontos altos. Nesta primeira carreira. Então, a gente tá distribuindo aqui agora o desenho da manga. Como eu tenho só três, né, carreiras dos dois lados... Eu vou trabalhar, eu fiz quatro, eu vou trabalhar seis grupinhos, mas você vai trabalhar 24 grupos, tá? 12 para a lateral da frente e 12 para as costas. Agora eu vou acelerar aqui só para mostrar a segunda carreira também e mostrar como que eu fiz aquele punho bem fechadinho. Quem tiver qualquer dúvida, mande mensagem no nosso de Instagram contando de onde assistiram. Se tiver qualquer pergunta para a Silvana, quiser mandar um beijo para ela, a sua participação é sempre muito legal. Contando se estão vendo de São Paulo, se é do interior, deixa o seu beijo para a Silvana. Ou se tiver qualquer pergunta, depois ela vai responder com muito carinho para todos vocês. Gostaram do casaco? Conta lá no nosso de Instagram, que a Silvana vai ver se você deixou um beijo para ela, se você gostou, né? Se vocês fizerem, não esqueçam, marquem a gente, falam, ó, assisti no Ateliê na TV, me marca, claro. Marca o Ateliê na TV, porque a gente ama ver que é o que a gente está... É muito bom. Quando a gente faz e vocês reproduzem, e é muito bom a gente conseguir compartilhar o trabalho de vocês. Então, mandem as fotos. E essa é uma peça super fácil, tá, pessoal? Não tem desculpa para não fazer. Ó, cheguei ao final da carreira. Você vai vir aqui, ó, dentro desses dois pontos altos e vai fazer um ponto baixíssimo. Fechei a carreira. Vai iniciar da mesma forma, três correntinhas e vai trabalhar um ponto alto aqui dentro ainda, no mesmo espaço.
Então, quando eu faço isso, colocando, ó, aqui tenho de novo o grupinho de dois pontos altos. Aqui dentro, de novo, eu venho e trabalho dois pontos altos. Esse ponto, para você que está em casa começando agora, a gente chama ele de ponto V, porque é como se ele fizesse um ponto V. Mas é um ponto V sem correntinhas, porque a gente trabalha dois dentro do mesmo espaço. Você vai trabalhar por 18 carreiras de novo, tá? Para manga. Então, 18 carreiras iguaizinhas a essa que eu estou fazendo aqui agora. Sempre dois grupinhos, grupinhos de dois pontos altos, tá? Eu vou terminar aqui rapidinho, só para mostrar como que eu fiz o fechamento do punho, tá? Que aí a gente vai trabalhar em ponto baixo. Parece que tá aí acelerado, né? Não, é rapidinho mesmo, não, rende bem, né? Eu falo, a gente faz tão rápido que às vezes parece que tá acelerada a imagem. Vamos colocando de Instagram da nossa professora Silvana enquanto isso, e é muito legal porque a Silvana tem nos divertido bastante através das redes sociais. Ela põe até o maridão para brincar, mostrando que crochê e artesanato é uma coisa muito mais do que só novelos. Ela é TikToker famosa, digital influencer, aquela coisa toda lá. Aquela coisa... No Sil Todeschini, quero todo mundo visitando aí, prestigiando, até porque lá, além, é claro, das brincadeiras, ela também acaba trazendo muito passo a passo, receitas para vocês, não só de casacos, como de peças variadas, né, Silvana? Muito conteúdo, né? A gente tem... Vocês vão entrar no meu perfil, vocês vão ver círculo estampado, assim, de cabo a rabo, porque tem muito, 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 muito círculo. Então, a gente tem muito passo a passo. Tudo que a gente faz relacionado ao trabalho e ao artesanato. É o Instagram da Silvana, hein? Todo mundo visitando, prestigiando ela. É. Agora é bem fácil, ó. Então você vai estar com a manga bem ampla, tá? Bem abertona. Aí você vai fechar, porque você vai ajustar no punho. Então você vem aqui, ó, dentro daqueles dois, daquele grupinho de pontos altos, trabalha um ponto baixo, direto, pula direto para o próximo grupinho, um ponto baixo. Quando eu vou fazendo isso, ó, eu já vou franzindo toda a minha manga, eu já vou fechando, ó. Olha só como eu diminuí o espaço aqui já, tá? E aí você vai trabalhando ponto baixo em todos, todos. Você vai diminuir pela metade. Então, se você tinha 24 grupinhos de pontos altos, você vai passar a ter 12 de novo, que é a abertura da manga. Finaliza com ponto baixíssimo. Olha como ele ficou fechadinho aqui. Aí você vai trabalhar 5 carreiras de ponto baixo exatamente da mesma forma, tá? Ó, ele vai ficar aqui, ó, na nossa manga que já tá pronta. Ó, 5 carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, sempre na mesma quantidade, e tá pronta. Olha só que bacana, né? Eu vou pedir, inclusive, enquanto a gente mostra a peça pronta, para Silvana vesti-la e quem sabe desfilar aqui no nosso cenário incrível. Esse casaco, coloca de novo o Instagram dela, o pessoal poder prestigiar ela. Olha que casaco maravilhoso que a Silvana trouxe aqui. Eu quero aproveitar e agradecer demais a Silvana. Já já a gente vai mostrar também outras peças que gentilmente ela trouxe aqui, mostrando que mais do que nunca é hora de nós prepararmos as nossas peças, sejam para vender ou mesmo para usar, né, Silvana? Sim, porque é gostoso presentear. A gente ter uma peça única e exclusiva, né? Para usar, para presentear, para vender, para doar, né? Sobrou lá, sobrou um pouquinho, faz uma pecinha, coloca, faz uma para você, coloca uma de lado. A gente sabe que nessa época tem tanta gente que precisa de um de ser aquecido, tanto fisicamente quanto de sentimento, de emoção, de saber coração. Que tem alguém de coração. Solta a música, exatamente. Que ela vai desfilar aqui pelos nossos estúdios aí. Vamos lá, Silvana, põe a música para ela desfilar. É desfile! Tem pra ser assim, né? E claro que vocês tenham uma segunda-feira abençoada, uma segunda-feira maravilhosa. Beijo pra vocês, fique com a programação da TV Gazeta. É a Silvana desfilando, vamos lá, Silvana desfila. Ateliê na TV.
Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato.